Oi, gente! Hoje trago para vocês a bicicleta da Barbie. Vamos abrir logo e ver o que tem aqui. Pré-montada. São poucas partes a encaixar, então é bem facinho. A gente encaixa aqui, vamos encaixar agora o guidão. Basta um aperto e ele já encaixa já. Aqui nós temos o pezinho para que ela possa ficar em pé. Olha que legal. E ela para em pé sozinha. Aqui encaixamos o banco. E também tem um encaixe para depois a Barbie poder ficar sentada, que ele vem aqui atrás, para que ela possa ficar sentadinha. Aqui encaixamos a cestinha. E nessa cestinha colocamos flores. A Barbie adora flores. Aqui a gente encaixa o pedal. E agora vamos encaixar o outro pedal do outro lado. Olha que legal. Essa é a bicicleta da Barbie. Ela vem um desenho da Barbie. Ela é toda personalizada. A rodinha dela é livre, então ela gira com muita facilidade a roda dela. Ela também acompanha um sapatinho para que a gente possa colocar na Barbie, porque esse sapatinho, ele se encaixa no pedal. Então ele vem um sapatinho próprio para poder encaixar aqui no pedal. E a Barbie poder andar com essa bicicleta. E também acompanha um capacete para a Barbie. Olha só que legal! A Barbie agora pode passear de bicicleta. E aí, vocês gostaram da bicicleta da Barbie? Não deixem de me contar aqui nos comentários, combinado? Clicar em gostei e se inscrever em nosso canal. Beijos e até o próximo vídeo!